super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 HAL Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web, 2 Butterflies, 2 Karambits, 2 M9s, 2 Skeletons e 2 Talons, totalizando mais de 77 mil reais em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Bora abrir 200 caixas na Valve porque bateu a meta? Ah, Saulinho, a meta do quê? A meta dos bits. Todos os meses a gente coloca uma meta de bits, todas as vezes que bate. Concluiu a meta dos bits, a gente abre 200 caixas na Valve. Hoje a gente vai abrir novamente 200 caixas na Valve. A gente vai abrir um pouco mais de 200 caixas, vão ser 218 caixas. Saulo, tá escrito 220 aí, como assim 218? É porque aqui no meio tem duas skins que eu peguei pra vocês. Uma AK-47 Stat Trek Fuel Injector, uma luva motociclismo menta, ok? Então essas duas aqui são para fazer sorteios pra vocês. Ah, Saulo, quanto que saiu esse conteudinho? Ó, tem R$2.747 na carteira, mais as caixas. Então já dá pra você ter uma noção de que foi bem mais de R$3.000. Bora! Vamos! Então aqui a gente precisa que pelo menos o Gabenzinho lance uma faquinha ou uma luvinha legal pra nós, humildemente. Vamos, Gabenzinho, vamos! Essa aqui é bonita. Obviamente, todos os itens que vierem que não seja faca e luva vão pra lojinha posteriormente. Ai, meu Deus do céu, podia vir uma faca. E se vier a faca, a gente para de abrir caixa? Ou continua? Não, não para. Tá vendo? Esse é o mal, velho. Esse é o mal do ser humano. Depois da abertura, tu manda, Kairobi. Mano, esse M4 é muito criticada por muitos. Muitos falam que ela é horrível. Eu gosto. Ah, Saulo, você usaria? Não. Mas ela é bonita, ela é legal. Eu não usaria. Ela não é feia também, velho. Até agora tá sendo horripilante nossa abertura de caixa, mas vamos! É tudo pra lojinha. Paulo, o Amazonas vai subir pra Série A? Vai! Vai subir pra Série A! Pra Série S Tier mais! O Amazonas é gigante! Ele que vai, irmão! 0.08, o melhor float antes do Factory New, irmão. O melhor seria 0.07, na verdade. Mas 0.08 tá coisa linda! Minimal Wear? Quanto que vale essa luvinha? R$2.345. Coisa linda! Creio eu que tem algum overpay. E bonita a luva, hein? Bela luva! E só quero falar uma coisa pra vocês, o Amazonas é gigante! Amazonas Futebol Clube! Cê é louco, que timing, hein, Amazonas? Saulo, por esse float, está sendo vendido por R$2.500 no buff. Valor cheio da Steam por causa do float. Então essa skin vale, no mínimo, valor de skin 30% mais do que R$2.500. Então R$2.500 mais 30%, essa skin vale mais de R$3.000 valor de skin. Coisa linda, velho. Aí no Pix, R$2.500. Perfeito. God demais. Vamos lá. Seguimos então, clã. Chama. Caramba, que good, hein, clã? Como o início de live excelente. Ah, Saulinho, já deu lucro? Sim. Assim, considerando que já vai ter o valor das skins por si só, mesmo que não seja valores exorbitantes, somando com o valor da luva, aqui a tendência é de que tenha dado lucro. Acho que no final tu vai ficar no 0x0. Eu acho que não, porque essa luva já vale 3 mil e lá vai pedrada, velho. Veio com o melhor float. A nossa vai ser a 122 melhor do mundo de Minimal Wear. Coisa linda. Existe um mundo que a gente sai com duas luvas ou com uma faca e uma luva hoje? Paulo, é confiável comprar? Vai pra lojinha também. Tá bonita, hein? Tá bonita essa M4, hein? Oh!
Mais uma pra vocês. Vai pra lojinha. Legal, legal. Tá indo, tá fluindo aqui. Com certeza, essas 200 caixas já passaram as últimas 200 fácil. A última vez que a gente abriu 200 caixas, né, gastou mais de 3 mil reais e veio 400 reais. Fala da USP Traitor, Minimalware pra lojinha também. Caramba, essa é minha conta aqui, o Gaben abençoa, velho. A minha outra conta, o Gaben só pode. Noob. Bonita essa P250, vai pra lojinha também, ó. Ele tá com inventário privado, ele ganhou essa skin com inventário privado, então essa skin não foi pro FloatDB, pro database. Opa! Mais uma casinha, coisa linda. Mano, podia vir uma faquinha pra finalizar, né? Não precisa nem ser a Emerald. Se quiser ser a Emerald, já sei. Mas não precisa nem ser a Emerald. Qualquer butterflyzinha à toa, assim, eu já tô feliz. Últimas duas, clã. Alan, você venderia essa skin se você dropasse essa AK? Mano, essa skin específica eu acho que eu venderia sim. Porque, pô, é 5 milhões de reais. Muda a minha vida, pô. Tá ligado? Então, tipo, se eu ganhasse uma AK de 5 milhões de reais, eu venderia. Bom, guys, a luvinha que ganhamos hoje foi essa daqui. Bonita, né? Vamos tentar ganhar uma faca no CSGONET? Azul? Só pra gente equipar? É que aqui nesse inventário da conta secundária não tá sem nenhuma faca. Eu já aproveito e sorteio essa faca também pra vocês. Equipei cupom sonho $200, vai virar 270. Porque o cupom sonho dá 35% de bônus no seu depósito. Pode ser essa Gut Brightwater? Pode ser. Vai, essa daqui de $110. Só pra gente tentar mesmo. $4. Ah, aí é sacanagem, hein, irmão. Coloca $5, Saulão. Vou jogar $8 depois. Então paga! Caralho! Mano, eu fui pra arredondar. A gente tava com 258. Eu falei, pô, vou jogar $8 pra ficar com 250. Depois a gente vai de 5 em 5. Então toma, velho. Já era. Ganhamos a faca. $110. A gente depositou 200. Estamos com 110. Ainda temos 250. CSGO.net cupom sonho. Vamos equipar essa faquinha que ganhamos. Float 020. Em breve ela vai ser de vocês também. Vamos equipar ela pra visualizar essa luva dentro do game. Tá lá. Essa AK aqui eu ganhei ela no CSGO.net também pra sortear pra vocês, então em breve vai ter o sorteio dessa AK. Ela é uma Fuel Injector Stat Track, linda, maravilhosa. E aqui está a faca que ganhamos no CSGONET com a luva que ganhamos hoje na Valve. Mano, essa luva é bem bonita, hein? Essa luva é bem bonita, hein? Tem seu charme, tem seu charme. E o legal é que dá pra combar essa luva com alguma skin amarela, saca? Porque ela tem detalhes amarelos nela. Gostei bastante. Então esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Beijo no coração de todos vocês e fui. Tamo junto, mesmo. É nóis!